Macaé é uma terra muito querida. É uma terra movida pela força do seu povo trabalhador. Macaé é reconhecida como a capital nacional do petróleo. É uma cidade acolhedora que encanta por todas as suas belezas naturais. Após anos difíceis e um momento crítico de pandemia, a nossa cidade voltou a ter esperança de crescer, de sonhar e acreditar num futuro melhor e próspero. O trabalho está apenas começando. O governo Elbert Rezende reinaugura o Parque de Exposição com a Expo para a comemoração de mais um ano de vida da nossa querida cidade de Macaé. Parabéns, Macaé, pelos seus 209 anos. É o Alerta Cidadão com o mandato do vereador Luiz Matos nas ruas, porque o Alerta Cidadão é a voz da população.